Olá pessoas, bom dia, boa tarde, boa noite, eu sou a Silvia. Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Vou dar continuidade aos exercícios para os olhos. Olhar para cima. Quando a pessoa tem dificuldade, você pega o seu dedinho e você aponta, porque aí a pessoa consegue, né? Geralmente ela não vai levantar o olho assim, ó. Ela vai levantar o pescoço junto com o olho. A maioria das vezes elas fazem assim. Só quando a pessoa tem mais facilidade, que você fala, olha para cima, ela vai e olha para cima. Olha para baixo, ela olha para baixo. Olha para o lado, ela olha para o lado. E olha para o outro, ela olha para o outro lado. Mas geralmente eles viram. Mas já ajuda também. Então você vai fazer, olha para cima, olha para baixo, olha para um lado, olha para o outro. Isso vai trabalhar os olhos das pessoas. É bom até para pessoas que têm problemas de visão, tipo a minha pessoa, né? Fazer bolinha com os olhos. Você põe o dedinho e diga para a pessoa acompanhar a bolinha para um lado e a bolinha para o outro lado. Exercício de concentração, isso. Você coloca o dedo aqui perto e a pessoa vai indo ao longe. Aí ela vai acompanhando de perto o seu dedo e depois vai indo ao longe. Isso é exercício de concentração. Você põe o olhinho aqui, ó. Aí ela vai olhar aqui, ó, e vai até ao longe. E depois volta. Esse exercício para os olhos e para a concentração. Respirar profundo. E soltar pela boca. Dá um relaxamento. É bom quando a pessoa está em situação de estresse, aí ela dá uma paradinha e vai, você diga para ela respirar profundamente e soltar pela boca. Dá um relaxamento. Inspira e expira. Aí você diga para a pessoa fazer. Inspira. E expira. Inspira e expira. Você pede para a pessoa fazer. Mandíbula para frente e para trás, mas as pessoas que têm bruxismo têm que ter cuidado, pessoas que têm problema de deslocamento. Então, mandíbula para frente, mandíbula para trás, mandíbula para frente, mandíbula para trás. Com cuidado, porque tem pessoas que têm deslocamento. Esse exercício para mandíbula. Para pessoas que têm bruxismo, ajuda muito. E para fortalecer aqui, ó, a mandíbula. Abrir e fechar a boca. Pede para a pessoa, tipo, cantar. Exercício para ajudar na fala da pessoa, quando a pessoa começa a ter dificuldade de fala. Ha, he, ri, ho, ru. Aí você intercala. Ha, he, ri, ho, ru. Quem tem dificuldade de fala, problema de mandíbula, ajuda. Bruxismo, ajuda muito. Essas pessoas que são músicos, elas usam isso. Vou para o próximo vídeo.